Salve, salve, galera, Rise Gamer trazendo mais um vídeo aí pra vocês. Pois bem, estamos aí no mapa Estradas do Brasil. Eu tô aqui numa versão beta do mapa, né? O mapa tá para ser lançado aí daqui uns dias, a atualização. A gente tá com o beta do mapa aí, dando um rolê aqui, e para testar e trazer para download aí pra vocês esse Volvo aí, né? Que eu já tinha trago no canal na 134, mas a gente tá gravando com ele novamente. Esse Volvo era do canal do Soult. E também um pack de skins que funciona nos reboques originais do jogo. Por que, que eu tô trazendo isso aí? Porque é um pack lá do Mariva. E os packs de skin dele, cara, mesmo sendo pros reboques originais do jogo, é muito top. Pra quem não sabe, ele também tá lá na equipe da galera do LP Modes, né? Algumas das skins ali daqueles reboques é dele. Então a gente tá trazendo aí, eu sempre gravo com esses mods dele quando sai, cara, porque é top. Pra galera aí que às vezes tem PC fraco, ajuda muito. Às vezes o cara não consegue jogar com alguns packs de reboque aí, às vezes ele joga só com os reboques originais, então tá aí, ó. Tem uma skin bacana aí em cada reboque. O pack funciona em qualquer mapa, né? É porque vai funcionar nas skins originais do jogo, né? Dos reboques. Aparece no tráfego também, galera. Então é bem interessante isso aí, bem legal. Vou mostrar aqui pra vocês. Vocês vão vir aqui na... Não vou mostrar tudo não, porque é muita skin. Vem aqui na lista de reboques aqui, ó. Vamos mudar aqui pra este daqui. E se você vir aqui desse lado ali, ó. JSL, Sedex, Petrobras, Expresso Mirassol. Então tem muita skin, cara. É muito top. E a qualidade das skins é muito boa. Então tá aí, ó. Pra galera que curte jogar com os reboques originais do jogo, é bem interessante você baixar esse mod aí. É um modzinho leve aqui, ó. Comando diesel, olha que top aí, ó. Dá pra fazer uns conjuntos da hora. Aí o cara fala, ah, mas a reboque original do jogo é feio. Ah, mano, mas é aquilo, né? Tem gente que joga com reboque original mesmo. Então aqui, ó, Fontanella, Cap Transporte, Binotto, OTD Brasil, olha que da hora isso aí, ó. Pretão aí, ó. Chave, mano. E ela pega nos bitrens também, tá? Nesses bitrens que tem no jogo aí, ó. Vai lá. Fica top, ó. Lembrando aí que eu vou estar deixando na descrição do vídeo download das skins aí, né, direcionado lá pro canal do Mariva. E também o link do caminhão é direcionado pro canal do Soult Gamer. Lembrando aí, galera, que sobre aquele vídeo que eu fiz ali, né, sobre aquele bugzinho lá dos reboques, dos bitrens, né, que tava dando aí e alguns reboques com relação a rodas, nós já conseguimos encontrar alguns packs de rodas que estão funcionando. Eu vou estar deixando na descrição do vídeo aí também pra galera. Todas os packs de roda que eu estou utilizando vai estar aí. Bem também como os créditos aí da galera que tem esses packs funcionando aí. Olha o da Jolivan, ó. Jolivan Transportes aí, ó, transportadora. Tem aqueles tanques também. Aí, ó. Esse aqui também fica top. Os tanques também, aqueles tanques da SCS, né? Também tem. Deixa eu achar um aqui pra nós mostrar. Aqui, ó. Olha lá. Top. Lembrando que essa cegonheira aí é do LP Modes. O link vai estar na descrição também. Olha aí, a TNT Mercury. Ó. Então, fica da hora, mano. Fica top. Olha aqui, ó. Show demais. Então é isso aí, é um videozinho rápido mesmo, só para trazer o download para vocês aí dessas skins. Lembrando aí que o caminhão, o link é lá do canal do Soult, o caminhão tá funcionando de boa aí, né? 1.35, DirectX9, DirectX11, sem erros. Esse Volvinho aí, ó, muito top. Nós estamos aqui no mapa do Leandro, que é o mapa Estradas do Brasil. Nós estamos numa versão beta do mapa, que já tem uma cidade nova aqui, ó. Lembrando que essa versão aqui não é a final ainda. Eu vou estar deixando o site de download do mapa EBR aí na descrição. Mapa Estradas do Brasil, a versão anterior do mapa tá funcionando de boa na 1.35, inclusive tem esse trecho aí que passou no início do vídeo, tá ok? Então espero que vocês tenham curtido o vídeo aí, galera. Tamo junto, Rise Gamer, valeu, falou!